would say we were good together. I would say we had fun, but our trails would never run forever. Vocês viram as imagens aí do Hércules, 17º, o Hércules passou por mim já muitas e muitas vezes, carregado de minério de ferro dessa vez. Vocês viram as imagens aéreas, que coisa linda, né? São toneladas e toneladas de ferro, são 4x4, se eu não me engano são 16 barcaças ou 12 barcaças sendo empurradas por esse poderoso navio, o Hércules 17º. Acho que são 12 barcaças, isso, de toneladas e toneladas de minério de ferro que vão descendo o Rio Paraguai. Que imagem impressionante, né? Os pescadores pescam, quando chega o navio se afastam e lá vai o Hércules. Incrível. A hidrovia Paraguai-Paraná é importantíssima para o escoamento do minério de ferro, de grãos, de produtos agropecuários, de gado. E lá vai o Hércules. Uou! É potente, é muito mais econômico pela hidrovia do que pelas rodovias e movimenta a economia de todos os países, tanto do Brasil quanto do Paraguai e também da Argentina. Todo este comércio feito via fluvial aqui no Rio Paraguai e também no Rio Paraná. Lá vai. Olha as ondas que causam. Eita. Potente. Acampamento, que hoje eu quero chegar em Puerto Rosário. Já tá ficando tarde, já. Vambora. You take your coat off and raise that smile. The one unheard of for a thousand miles. We share a future, just like the past. The good and bad times are gonna last. Well, there's a home.
noite fria. Dormiu bem, seu Tomás? Sim. É, seu Tomás, 3:30 da manhã, tava pescando. 3 horas? O homem trabalhador, rapaz. Esse é trabalhador. Que vida dura, né, homem? Acostumado já? É. Duro la vida. Vida de pescador. 3 horas tava lá pescando. Pescou a noite, né? Saiu pouco. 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 Fazendo um fogo. E se você vai tomar um mate? Que bueno. Poucas pessoas têm a coragem que o senhor tem de trabalhar assim. E te gusta essa vida? Dá gusto da vida. Tranquilidade, liberdade. Não há problema. Não há problema. Não. E tens liberdade também. Temos relaxado acá. Depois te vamos a ver. A ver el problema allá. Muy bueno. No. Corrida agora com o empurrador. Vamos ver quem ganha. É Brasil, é Brasil. Uma corrida contra o empurrador descendo o rio. Vou pedalar forte. Será que eu ganho? Vai, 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 vai. Bora, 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 bora. Ultrapassando. Não! Não pode me ultrapassar, não! Vai, força! Força no pedal! É uma corrida dura. É uma máquina grande contra uma pequena. 5 motores contra 2 pernas. Vamos, vamos. Estava ouvindo trovões pra cá, tomara que não chegue aqui. Ai, com chuva é chato, né? E tá ventando um pouquinho. Agora tô cerca de 4 ou 5 quilômetros de Vila del Rosario. E a chuva tá lá, ó. Vem não, chuva, fica aí, chuvinha, fica aí, por favor, não venha pra cá. Que horas são? 1:18. É, bem o que eu calculei que chegaria entre 2 e 3 ou chegar próximo das 2 horas. Vamos que vamos, não chove. Fica aí, chuvinha, com cautelinha. Com raio não é legal. Chuva sem raio é legal. Chuva sem vento é legal, mas chuva com raio e vento não é legal. Eu tô tão perto da cidade. Perto. Vambora, vambora, vambora. Aguenta a mão aí, São Pedro. Lost again, going back around. Dreaming of a time when I get things right. Chuva fria. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you are?
Antônio e Juan Carlos? Sim. Antônio e Juan Carlos são da tripulação do Hércules IV, este, né? Sim, senhor. O Hércules IV tá com minério de ferro? Sim, carregada. Carregada minério de ferro? Sim, senhor. Eles vão trabalhando e sinalizando, porque tem muito banco de areia agora, sim, né? Muita plaza, muita. Muito. Muito trabalho. Prazer conhecê-los. São paraguaios. Paraguaios, marinheiros paraguaios, trabalhadores. Ó, tão molhado porque vão encarando as ondas e sinalizando tudo. Graças. Ai, que legal. Lá vai os marinheiros paraguaios. Este do Hércules IV. O Hércules 17º passou por mim já hoje. O Hércules 4 acabou de passar. Eles vão na frente, eles se molham muito porque eles têm que sinalizar, ó. Boias verde do lado direito, boias vermelhas do lado esquerdo, para que a embarcação, o empurrador, saiba qual é o melhor canal e evite um banco de areia. É muito grande. Se o empurrador desse acerta um banco de areia, é um problema sem tamanho de milhares e milhares de dólares de prejuízo. Então, eles têm que sinalizar muito bem. Muito legal, já fiz amizade com outros marinheiros paraguaios. O Hércules passou por mim. Tem 15, 16, 17 navios do Hércules. Passaram todos por mim já, incrível. Vamos que vamos. Ó, o sol saiu. Mas ainda tem um ventinho chato, tá um pouquinho frio, eu coloco isso aqui pra... porque tô tossindo um pouco. Tô vendo cúmulos se formando já. Amanhã tem previsão de dilúvia, de chuva. Vamos ver. Chegando em Puerto Rosário, eu analiso melhor a previsão de tempo e decido se continua amanhã ou não. Né, estou... cerca de 170 quilômetros de Asunción. Então em Puerto Rosário eu decido como é que eu vou fazer. Vamos que vamos, coisa boa. Saiu o sol, mas tá friozinho. É, cheguei. Vila del Rosário. Puerto Rosário. Olha aí, que legal. Um amigo entrou em contato, o Ted, que tá me acompanhando faz tempo, me ajudou muito. O Ted tá vindo de uma cidade pra cá, no caiaque dele, disse que vai descer comigo até Puerto Olivares. Ó, tá chegando mensagem. E tem um amigo dele que tá me esperando 500 metros rio acima aqui, depois da ilha, né? Ainda bem que a água é parada. Vou subir, vou até lá. Aqui em Vila del Rosário, Puerto Rosário. De Antequera até aqui gastei quase 2 dias, né? Agora são 2:30, 2:20. Foram 2 dias praticamente de Antequera aqui. E vamos lá. Chegando na cidade. Eita, coisa boa. Obrigado, meu Deus. Eita, cansado, né?
Gente, hoje não tem camping, hoje eu vou ficar aqui em Vila de Rosário. Aí, já alçamos o caiaque, deu um trabalho, teve a ajuda de um senhor que veio aqui ajudar. Tiramos o caiaque aqui, colocamos em cima do barco, porque que tá aqui o Andreas, tudo bem, Andreas? Oh, yeah. O Andreas é amigo do Freder, não é isso? Sim, é Freddy. Freddy está vindo, Freddy mora onde? Freddy é de Santani. Santani, sim. Cerca de quantos quilômetros? Tipo, nela é uma hora e meia já. Uma hora e meia. E hoje vou ficar por aqui, não vai ter camping.